será que a gente consegue fazer essa roda girar aqui com a furadeira? Vamos ver? Vambora? Galera, a gente vai soltar isso aqui, a gente vai fazer rodar, tentar rodar aqui pelo eixo. Vambora. Encaixar esse parafuso aqui, ó, deixamos ele quadrado e vamos encaixar aqui, ó. Encaixamos aqui e agora, ó, vamos fazer esse trabalho aqui. Parafuso, pessoal, vamos encaixar aqui, ó, e fazer o teste, ó.